Após perder controle direcional, o condutor cai com o seu veículo em um abismo nas proximidades da cidade de Itaubim, na tarde desta terça-feira. Eu vou conversar aqui com o inspetor Marcos Roberto, da Polícia Rodoviária Federal, mais detalhes, inspetor, a respeito da dinâmica desse fato. São informações bem básicas que eu tenho a respeito desse acidente. Fato é que houve uma saída de pista, seguida de capotamento e incêndio de um automóvel. Automóvel esse de morador, o condutor residente na cidade de Itaubim. Foi no quilômetro 97, apesar de ser próximo de Itaubim. Isto é no município de Medina. Sabe-se que chovia no momento do acidente, quando o condutor perdeu o controle direcional do veículo, saiu da pista, né, como você falou, caiu no precipício e incendiou. Era ocupado apenas pelo seu motorista, pelo seu condutor, que nada sofreu, mas o veículo incendiou-se por completo. Aproveitando o ensejo para chamar a atenção dos condutores, principalmente no período chuvoso, né, inspetor? Aquilo que a Polícia Rodoviária Federal orienta sempre, mas as pessoas insistem em imprimir alta velocidade, mesmo com o período chuvoso? Infelizmente ainda tem motoristas que insistem nessa prática, eu não sei se por falta de experiência ou por falta de noção mesmo, de uma direção, conhecimento de uma direção defensiva, que a forma de você conduzir um veículo numa pista seca é totalmente de uma pista molhada. Portanto, quando está chovendo ou acabou de acontecer uma chuva, a sua forma de dirigir, de conduzir o veículo, tem que ser muito mais prudente, muito mais respeitosa. Então tem que diminuir a velocidade, evitar frenagens bruscas, aumentar a distância do veículo que trafega à sua frente, principalmente com a ocorrência de chuvas finas, onde o asfalto fica bem mais escorregadio. Então tem que ter muito cuidado, fazer uma correta calibragem dos pneus, verificar as condições também dos pneus, se é necessário fazer a substituição ou não, para que a viagem ocorra com segurança. Inspetor, tem pelo menos uma distância aproximada dessa ribanceira em que esse veículo caiu? Pelo que um dos colegas responsável pelo atendimento da ocorrência informou, que algo em torno de 20 metros aproximadamente. Então é uma altura considerável. Qual era a idade do condutor do veículo? 28 anos de idade. Sexo masculino, 28 anos de idade. Repórter Josilei Silva.